Um dia vestido de saudade viva vai ressuscitar casas mal vividas, camas repartidas, vai se revelar. Quando a gente tenta de toda maneira dele se guardar, sentimento ilhado, morto amordaçado, volta a incomodar. Quando a gente tenta de toda maneira dele se guardar, sentimento ilhado, morto amordaçado, volta a incomodar. Oi. E é vestido de saudade viva faz ressuscitar casas mal vividas, camas repartidas, vai se revelar. Quando a gente tenta de toda maneira dele se guardar, sentimento ilhado, morto amordaçado, volta a incomodar. Quando a gente tenta de toda maneira dele se guardar, sentimento ilhado, morto amordaçado, volta a incomodar.